Apresento para vocês minha lojinha do Roblox. Lá tem diversas roupas de anime, como você pode tá vendo aqui. Também tem roupas de time, é do Flamengo aqui. Lembrando que tem todos os times do Roblox. E velho, meu grupo tem 22 páginas de camisa, não né? é possível que você não vai comprar uma. Beleza, já liberou pra tá pegando esse cavalo totalmente de graça, mano. Desculpa pela demora, mano, que eu tô demorando pra tá gravando esse vídeo. Que eu tô muito ocupado, mano. Tá muito corrido. Quem me segue no Instagram já já vai. Se der tudo certo, você vai ter uma notícia bem legalzinha, beleza? Beleza? Uh, dá pra 10 mil pessoas tá pegando item, só 2.700 pegaram, beleza? Entra no mapa que eu vou deixar o link da descrição, tem muito dislike, mano isso aqui é um obby, mano, pelo que eu vi ele é um obby E, né, já que é um obby, então para tá pegando o item não precisa nem muito spoiler, né, mano Só chegar no final lá e vamos estar tá conseguindo, beleza? Só que pelo jeito aqui, mano, que tem tanto dislike o jogo... Caraca, tem um nome aqui, ó. Oh, Pelo jeito que tem tanto dislike, mano. Deve ser que tá muito difícil esse parco, beleza? Eu já vi que teve um bug na câmera, porque tem simplesmente uma parede invisível ali, cara. E aqui, ó. Oh, make, teleporte, reward. É, pra tá pegando o cavalo João, beleza? Vamos aqui, tá fazendo o parcozinho. Uh, ué, o que, que é essa parede aqui? Tem que tá atravessando ela? Mano, o parco é enorme, meu parceiro. Caraca, mano. Isso aqui eu acho que não tem checkpoint, galera. É o parkour, é tudo a mesma coisa, mano. Cara, que é tudo realmente a mesma coisa. Então, é só você não morrer e tá chegando no final. Só que aonde... até onde é aquilo ali, meu parceiro. Então, mano, bastante cuidar aqui porque se eu morrer eu vou estar tá voltando lá no começo os caras que terminou isso aqui mano meu deus mano isso aqui cara agora eu entendi porque que poucas pessoas pegaram mano que realmente é tryhard, beleza link no mapa na descrição eu vou tentar ver aqui até quase que eu consigo tá passando e vou estar tá postando o vídeo aí para tá adiantando logo beleza e mano isso aqui tá demorando para tá desaparecendo cara olha isso doido já despawnou dois ali de trás e até agora nada. Aí, aí, agora foi, mano. Aí eu vou lá e morro. Aí é triste demais, mano. Aí, ó, beleza, mais um aqui. E eu vou ter que tá fazendo isso aqui, mano. Se o cara conseguir criar um macro certinho aqui, mano, eu sei que tá passando em diversas fases aqui. Tipo, só fazendo a mesma coisa. Porque as fases é tudo a mesma coisa. E não tem colisão, então não tem como tá a galera tá te atrapalhando. Mas é isso aí, mano. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Deixa o like, se inscreve e tchau.